E agora, olha o que acabou de chegar pra mim. Eita, ei! Meu Deus, tem um problema. O que foi? Ai! Bom, vamos lá, gente. Eu vou apertar aqui. Já foi, tem que acontecer alguma coisa agora. Gente, vocês viram que algumas semanas atrás eu comprei um videogame novo, né? E foi o Xbox Series X. E agora, olha o que acabou de chegar pra mim. Rafa, você que está filmando, você acha que isso é um videogame? Eu acho que é, pelo tamanho. Eu também acho, porque eu comprei pela Amazon. Então tá aqui, ó, Amazon, só pode ser. Vamos lá, galera, eu acho que é sim. Chegou pra mim, chegou antes da data prevista. Tava falando que ia chegar dia 1º de dezembro, Rafa. Olha só que dia é. Dia 11. Dia 12. Dia 12 de novembro, chegou tipo um mês antes praticamente. Eu tô muito feliz, vamos logo abrir, então já deixa o seu like aí embaixo. E eu vou mostrar no Instagram também abrindo, então você aí que não me segue no Insta, vai lá que você já veria isso antes. Eu abrindo @lipbigu, me segue pra não perder nada dessas novidades incríveis. E Rafa, vamos ali pro sofá que eu tenho que abrir com muito cuidado, porque se realmente for um videogame novo, tem que ter cuidado, né? Vamos, vamos, Rafa, tô ansioso demais. Bom, galera, vamos lá. Eu já estou aqui no sofá pra abrir pra vocês. Eu gosto muito de tecnologia, só que eu não sei dar aquelas especificações, né? Enfim, eu só vou fazer um unboxing aqui pra vocês, vou mostrar tudo direitinho. Espero que vocês gostem. Vamos lá, vou começar por essa sacola branca aqui. Rafa, o que você acha que é isso? Eu acho que é controle. É, eu comprei um controle reserva sem precisar comprar um controle reserva, porque o videogame antigo serve no novo. Né? Foi caro. Rafa tá rindo de mim ali. Vamos lá, vamos abrir. Eita, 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 eita. Meu Deus, tem um problema. O que foi? Ai, a caixa tá rasgada. Meio rasgadaça, gente, olha isso aqui. Felipe. Meio rasgadaça. Bom, já fiquei boladão aqui porque a caixa veio rasgada. Porque, poxa, é um negócio novo, né? Não pode vir assim. Veio meio que solto também, gente. Não tô entendendo muito, tá? Mas, ó, é o novo controle do Xbox Series X. É bem parecido com o outro. Tem um botão a mais aqui só. Eu acho que ele é um pouquinho menor, gente. Mas, assim, aparentemente nenhuma mudança muito intensa. Tu achou, Rafa? Eu achei legal, mas o outro era branco, né? É, esse daqui é preto. Eu achei esse daqui mais bonito que o outro. Esse aí não vai ficar tão sujo quanto o branco fica. É, o branco ficava um pouco meio amarelado, um pouco sujo. Eu gostei mais desse aqui, achei bonitaço. Espero que ele esteja funcionando, porque a caixinha veio quebrada. Pode ter sido só no transporte também, né, Rafa? E veio aqui, ó, código aqui do Xbox Game Pass também, de 14 dias de graça pra eu jogar. Você pode jogar vários jogos, assim, que estão disponíveis na biblioteca de jogos do Xbox. Então, bacana, bacana. Bom, gente, vocês viram que eu abri o controle, mas vamos lá. Agora eu vou abrir essa caixona aqui. Mas vamos lá, vamos jogar pro Instagram também, que o pessoal queria ver. Então, eu vou mostrar hoje pro pessoal do Instagram. Já vou mostrar a caixa aqui pra vocês. Eita! Eita, eita, gente. Eita, eita, eita. Olha isso aqui. É muito pesado, é pesado. Tô conseguindo. Consegui. Olha isso aqui, galera. Bom, voltei aqui só pra vocês agora, mas quem viu isso daqui lá no Instagram, comenta aí que você tava lá no Instagram vendo esses stories, ou seja, lá no Instagram eu sempre posto uma coisinha antes, dou um spoiler diferente. Mas chega de papo e vamos lá, vamos começar pela caixa. Rafa, o que, que você achou da caixa? Imponente, bem bonita. Bonita, né? Ó, tem 1 TB de SSD, tá? 120 FPS em 4K. Nós não temos televisão nem monitor para isso. Vamos abrir. Olha só, vem aqui com a propaganda do jogo deles atrás. Embaixo é verde. Tá lá. Lacradinha, a caixa tá bonita, diferente da do controle que veio rasgada, mas tá, aparentemente tá tudo certo. Olha só, tá dizendo aqui, ó, 4K 120 FPS, 8K HDR, Xbox Velociraptor Touring, 1 TB de SSD, várias coisas legais, Blu-ray 4K. Como tu acha que ele é, Rafa? Tu já viu como ele é? Eu acho que ele é assim, ó. Ah, tá. É assim mesmo. É agora, hein, galera. Momento satisfatório, falta um adesivo. Não, falta outro aqui, ó. Então é agora, galera. Vamos lá abrir. Meu Deus! Olha isso aqui, parece até uma coisa, um presente, isso é um presente. Tá embalado? Tá embaladinho. Que lindo, Xbox. Se vocês tiverem esse vídeo, pode mandar jogos que eu vou usar nele, tá? É, parece um presente de Natal, né? Nossa, eu ia comprar pra mim. Né? A embalagem é bem fofa. Eu vou guardar isso tudo, eu adoro guardar a embalagem. Ele já tem a estrutura de um mini computador, né? Parece um mini computador, fala sério aqui. Parece mesmo. Olha como ele é. Ele tem um lance aqui, uma base embaixo. O ar sai por cima. E ele tem uma tinta. Eu achei que isso daqui fosse LED, mas não é. Tá vendo essa parte verde aqui? Então, parece que é LED, mas não. Isso tá pintado de verde mesmo. E parece um computadorzinho mesmo. Eu achei assim, ele bem minimalista, bem bonito. O que, que tu achou, Rafa? Achei bonito também, mas realmente parece um mini computador. É diferente já daquele. Mas ele fica como? Em pé ou de lado? Eu acho que ele pode ficar das duas formas. Ele pode ficar assim ou assim.
em pé. E também tem entrada pra CD? Tem aqui, é Blu-ray. Bom, vamos colocar ele aqui do lado, já fui pro principal, no né? No chão. No chão, aqui tá do meu ladinho, porque do chão não passa, né? Então não vai cair do sofá no chão, não quebra. Vamos ver o que veio aqui também. Veio meio que um manual de instruções que você pode acessar online. E os acessórios. Vamos ver os acessórios. Um cabo HDMI. Um cabo da fonte dele, né? Que ele vai ligar na eletricidade. Um outro controle. Igualzinho ao que eu comprei, ó. Agora já tem dois. Acho que é só isso, hein, Rafa? Só isso? Mas a caixa é bem bonita, ó. Bom, gente, então eu vou colocar aqui pra funcionar o novo Xbox. Comenta aqui o que vocês acharam dele. Eu já volto pra mostrar ele funcionando e ligadão. Bom, gente, eu já coloquei o Xbox novo, o Xbox Series X, na posição. Olha só como que ele está agora. Mostra ali, Rafa. Ele ficou aqui, ó, gente. Ficou bonitão, tá vendo? E eu vou ligar ele pela primeira vez agora. Bom, vamos lá, gente. Eu vou apertar aqui. Já foi, tem que acontecer alguma coisa agora. Ligou? Eita, eita, vamos ver como que é a entrada. Então, gente, eu vou configurar tudo e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como é o painel principal ali do novo Xbox, tá? Bom, galera, já tá tudo pronto. Olha só, o Xbox se abriu, já tá conectado na internet. E olha aqui que top o painel dele. Mas eu quero ver mesmo a jogabilidade, quero ver jogando, tem que baixar os jogos, eu já tenho alguns jogos aqui. Só que eu tenho que instalar ainda, né? Porque quando a gente troca console, a gente tem que instalar tudo no outro console. Claro que já tem os jogos que eu tenho, só que tem que instalar, tem que baixar nesse. Porque tava no meu antigo Xbox e agora eu levei lá pro cinema. E eu já tô comprando aqui o FIFA 21, vou testar daqui a pouquinho com vocês o FIFA 21 pra ver se tem diferença. Faltam alguns minutos assim pra baixar, meia hora mais ou menos, eu vou comer. E aí sim, eu volto pela última vez pra mostrar o jogo e aí vocês vão ver como que é a qualidade, o que que eu achei, se tem muita diferença ou não. Eu vou falar aqui pra vocês o que eu achei do novo Xbox, se realmente vale a pena essa aquisição nova. Bom, gente, vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês ali, o jogo já instalou e eu vou abrir. Vamos ver se é rápido, se é mais rápido mesmo, que eu acredito que seja, né? Vamos ver. Abriu bem mais rápido, abriu mais rápido. Tô animado, tô animado. É hoje, chegou o grande dia. Decisão finalíssima da UEFA Champions League ao vivo pra você ligado no FIFA. Imagens do Ataturk Olympic Stadium. Eu, Guga Vilani, ao meu lado com o craque amigo Caio Ribeiro para mais um grande jogo. Chegou a hora. Paris Saint-Germain contra o Liverpool. Hoje a gente vai fazer o gol. Vamos fazer o gol. Atenção para fazer e desempatar. Neymar. Eu errei, gente. Bom, gente, eu acho que foi isso. Eu mostrei pra vocês o Xbox novo. Agora eu vou testar por mais tempo. Vou jogar, vou ver como é que é. Pra ver como vai ser nessa experiência com o novo Xbox. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu falei que ia comprar. Quando chegou, eu mostrei. E com o passar do tempo, né, nos próximos vídeos, eu vou falar pra vocês também o que eu tô achando, se eu tô gostando, se tem muita diferença ou não do antigo, né? Então deixa o seu like aí embaixo se você gostou. Não esquece de se inscrever no canal pra não perder nada. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!